Olá, seja bem-vindo, bem-vinda ao canal Alquimia da Luz. Hoje eu vou conduzir você por uma meditação de relaxamento com som de chuva, para que você possa ter uma noite de sono profundo e reparador. Esta meditação inclui o Body Scan, ou escaneamento corporal, que é uma técnica de mindfulness baseada na atenção ao corpo. A gente sabe que a psicosfera planetária está muito densa e essas energias estão causando insônia em muitas pessoas. Por isso que eu resolvi trazer esse relaxamento, para poder ajudar a todos a conseguir dormir e descansar. Durante a meditação, é importante que você tenha preparado o seu ambiente e que se coloque em uma posição confortável, que evite as luzes, pois elas inibem a produção de melatonina, que é o hormônio do sono. Portanto, desligue televisores, computadores, ok? Inclusive, eu deixei essa meditação com a tela mais escura, justamente para não atrapalhar. E você pode também abaixar, a luminosidade do celular. Caso você adormeça durante o processo, não se preocupe, tá? Porque o seu eu superior com certeza continuará seguindo as orientações. E por conta disso também eu vou aproveitar para pedir o seu like agora, para pedir para quem não for inscrito no canal que se inscreva, para que você não precise fazer isso no final, porque ou você vai dormir durante o processo, ou eu não vou querer que você faça isso quando chegar ao final da meditação, para não te despertar ainda mais, tá certo? Então eu vou pedir para que você se coloque em uma posição bem confortável, para que feche os seus olhos, para que respire profundamente. Respire de novo. Vá soltando as tensões, relaxando seu corpo e acalmando a sua mente. Vamos começar, e à medida em que eu falo, você percebe que começa a se sentir mais e mais relaxado. É possível que você perceba ou sinta a musculatura soltando em alguns locais do seu corpo. Então, a partir desse momento e naturalmente, você pode trazer a sua atenção para a sua respiração. Apenas observe a sua respiração e constate como ela se encontra neste momento, mais rápida, mais lenta, concentrando-se na região peitoral ou na região abdominal. Eu quero que você apenas observe, sem tentar alterar nada. Depois, conscientemente, convide a sua respiração a tornar-se mais lenta, mais tranquila e cada vez mais profunda e relaxante. Perceba que as respostas do seu corpo podem ou não estar promovendo as modificações necessárias para este relaxamento. Inspire e expire. Sinta o ar expandindo as paredes internas dos seus pulmões, cada vez mais lentamente, suavemente. Imagine que neste momento você já mergulhou tão profundamente neste relaxamento que você pode senti-lo fisicamente. Então, vamos passear com a nossa consciência pelo nosso corpo e realizando um escaneamento corporal, procurando identificar as áreas que precisam de relaxamento ou mesmo de cura neste momento. O importante é não apenas dar atenção, mas
direcionar uma atenção acolhedora, amorosa e especial para o nosso corpo. Perceba primeiro as áreas do seu corpo que tocam a superfície onde você se encontra deitado. Observe o peso do seu corpo sobre essa superfície, a textura, a sensação que causa na sua pele e conscientemente e cuidadosamente leve a sua atenção para o seu pé direito. Se você quiser, pode visualizar, imaginar ou sentir uma névoa cálida com uma luz da forma e cores da sua preferência, ou apenas sentir o que acontece nesta área. Observe seus dedos do pé, um por um. Depois, a planta do pé direito. E a parte superior dele. E vamos delicadamente trazendo a nossa atenção para o calcanhar direito, para a parte inferior da perna e da panturrilha, para o joelho, e agora pela parte superior da perna direita. Procure perceber desconfortos e envie suavemente ondas de relaxamento por onde passar. Agora, vamos ao nosso pé esquerdo. Procure se concentrar primeiro na ponta do dedo maior e depois venha suavemente passando pelos outros dedos. Relaxando o pé, a parte superior, e o calcanhar. Depois a parte inferior da perna, a panturrilha, o joelho e os músculos na parte superior da perna. E gentilmente traga agora a sua atenção para a região da sua pelve, das nádegas e também da parte genital. Vamos delicadamente relaxando, subindo para a região do abdômen, da lombar, e passamos pelo tórax e pela parte superior das costas. Agora, volte gentilmente a sua atenção para o lado direito do seu corpo, observando a sua mão direita, e é possível que você sinta vontade de movimentá-la levemente, percebendo no processo o movimento sutil das articulações.
Você pode passear com a sua consciência por cada um dos dedos. E pela palma da mão. Depois, passando na parte superior da mão, subindo pelo antebraço, pelo cotovelo direito, pelo braço direito, sentindo o relaxamento da musculatura neste local. Em seguida, levamos a nossa consciência para a mão esquerda, relaxando suavemente cada uma das articulações. Da palma da mão, da parte superior, subindo pelo antebraço, pelo cotovelo e pelo braço, relaxando completamente o braço esquerdo. Agora, muito lentamente, vamos levando este relaxamento para os ombros. Às vezes, parece que por causa de tantas responsabilidades, cobranças, pressões do dia a dia, carregamos o peso do mundo nos ombros. Mas agora é momento de deixar este peso cair. Solte este peso. Sinta literalmente esta sensação de deixar cair. E enquanto isto te conforta e te tranquiliza, perceba cada fibra muscular relaxando. O relaxamento vai agora migrando em direção ao seu pescoço. Leve então sua atenção para esta área e com muita gentileza e cuidado promova o relaxamento do seu pescoço, da sua coluna cervical. Procure imaginar cada centímetro dele relaxar agora. Se quiser, você pode bem suavemente massagear sua cabeça com as pontas dos dedos, amplificando e solidificando esta sensação física neste momento. Agora, traga a sua atenção para o seu rosto, para a região do queixo e em seguida solte levemente o seu maxilar. Sinta os seus lábios, a parte externa e a parte interna. Sinta a língua e o interior da boca. E relaxe completamente. Vamos agora levar a nossa atenção para o nariz, sentindo a respiração. Observe as narinas
e sinta a temperatura do ar que entra e que sai do seu corpo. Agora, volte a sua atenção para o seu olho direito, sentindo repousar tranquilamente. Depois, o olho esquerdo. Cada micromúsculo do seu rosto sendo relaxado neste momento. E procure agora sentir o seu corpo como um todo novamente. Perceba como o nível de detalhes das suas sensações se amplificou quando comparado à primeira vez. Procure perceber se ainda há algumas áreas do seu corpo que precisem de atenção ou relaxamento. Envie amorosamente a sua atenção para estas regiões. É possível que você tenha se perdido ou deixado sua mente devagar durante o processo. Não se culpe, porque isso é completamente normal. Este é um momento para tratarmos a nós mesmos com atenção e cuidado. Agora, vamos levar a nossa atenção para os nossos pensamentos. A nossa mente está acostumada a controlar todas as situações. Está acostumada que sejamos imersos nos pensamentos, sendo conduzidos por eles, de forma que quando olhamos para ela como observadores, ela tende naturalmente a se aquietar com o tempo. Portanto, meditar não se trata de calar a mente ou parar os pensamentos, mas sim de contemplar a mente, observando o que se passa em nós em profundidade, sem analisar, sem julgar, apenas observar. Então, apenas observe os pensamentos. Procure nomeá-los, se possível. Apenas olhando como alguém que está deitado em um gramado macio e observa as nuvens passando no céu, sem poder moldá-las ou fazer absolutamente nada. Ou como alguém que se senta à beira de uma janela em um dia de chuva e observa as gotículas que batem na janela, escorrendo lentamente sobre o vidro. E agora, muito lentamente, eu vou contar de 20 a 1. E quando chegar em 1, já estarei me despedindo. Enquanto você pode permanecer ouvindo o som tranquilo que está de fundo desta meditação. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tenha uma boa noite, fique em paz e até a próxima. Que a espiritualidade maior te proteja. Assim é, assim está feito.